Wear a face covering over your nose and mouth at all times when using TfL services and stations, unless you are exempt. It's there to protect us all. Christchurch Road. Casas todos os dias, não tens? Uma semana. Sim, uma semana eu trabalho mais, outra semana, para esta semana eu não faço segunda e a quinta, e só faço gêmeos, não faço mais. De resto, a semana a seguir, eu já trabalho segunda, que as casas têm 15 dias. Tens-te meter isso, não? Custei a primeira. Tens-te meter isso, tu corre bem, está bem. Parece uma outra vez a melhor. Mandei-lhe um beijo. A tia Irina está mandando beijinho. E finalmente, o outro, estava a ser. Não tinha sofá e agora não.
ficou na reserva e ela ainda me corre, andava para ver o. Depois ele descontrolou aquela coisa do. Quando estava sendo na reserva, não estava entrando na bomba, estou falando areia, Maria. A Maria também está preocupada que a minha câmera veio. Já está em casa. Ela entraria. A partir de 10 minutos já foi para a minha hora. A partir de 10 minutos. Olha, um dia também para apanhar o vale. Se não, não vá. Não sei se uma filha, mas ela tem outra ali. Mas ela foi macia. É, mas ela é. Eu ia chegar lá na hora, como passava, que vai acontecer em primeiros discursos. E isso é que vai vir. Estava deitado no salto. E já o diz não é casa de banho, agora a casa que foi a casa de banho. Ou se não quer para a parede, assim, não pode. Eu não disse que é a minha casa no sábado. Mas na minha casa. No sábado? Sim, quando eu terminei eu subi a cena para a parede. Eu subi a cena para a parede pelo quarto. Ele chegou lá. Escreva, rapaz, eu preciso. Eu disse, mas a Maria para ver se para ver se agora fomos para agora disse para a marcha e ia lá para cá. Não, nem é que só falou que ele nunca não.
Obrigada. Services and stations, unless you are exempt. It's there to protect us all. Street 3 to Liverpool Street.
Newcastle Road. To Liverpool Street.
is currently no service on the Northern Line between Kennington and Moorgate until mid-May 2022. Remain on this bus and change at London Bridge for connecting buses towards Bath and Moorgate. London Bridge Station, where you can change for buses towards Bank and Moorgate. Over your nose and mouth at all times when using TfL services and stations.
unless you are exempt. It's there to protect us all. The driver has been told to wait at this bus stop for a short time to help even out the service. We apologize for any inconvenience to your journey. Change the buses towards Bank and Highgate.
133 to Liverpool Street. Street.
organizations.